Então, regulação da pressão arterial, PA, pressão arterial a curto prazo, né? Então, primeiro, pressão arterial é importante para sua manutenção. Por que que tem que ter pressão arterial dentro do sistema circulatório? A forma da pressão arterial. Três, o sistema nervoso autônomo, o sistema cardiovascular, que faz toda a diferença. Quatro, mecanismos gerais da regulação da pressão arterial. O que são os... Aí você tem três mecanismos nervosos, né? Específicos do sistema nervoso. Baroreceptores, baropressão. Quimiorreceptores periféricos e quimiorreceptores centrais. E a terceira é a resposta isquêmica do sistema nervoso central. Lembrando que isquemia é a insuficiência ou falta de sangue arterial. Isso é isquemia, insuficiência ou falta de sangue arterial. Diretamente no sistema nervoso central, né? Então, quando a pressão cai muitíssimo e falta sangue, para a culpa. Bom, então assim, qual é a importância da pressão arterial? O que é a pressão arterial e a importância de sua manutenção? Então, você tem duas situações extremas. Na figura da esquerda e baixo, as vacas estão ruminando, não é? Estão descansando de decúbito ventral. E à direita tem um touro enlouquecido perseguindo um sujeito que está correndo feito um doido porque o touro não faz a pizza do sujeito, né? Então, vamos ver assim. O primeiro vizinho. A pressão arterial deve se adequar à atividade do animal em qualquer momento e o mais rápido possível. Então, assim, se o sujeito começa, por exemplo, a vaca está em decúbito, na figura da esquerda, aquela vaca holandesa, né? Se ela levantar rápido, a pressão arterial tem que garantir que o sangue não fique deitado como está a vaca e vá direto para o sistema nervoso central, para que ela possa regular sua atividade. É a mesma coisa o sujeito correndo, com o tutor atrás dele, né? Ele tem que ter uma pressão arterial adequada para dar oxigenação e nutrição adequada para o músculo esquelético, para ambos os casos, tanto o touro como o sujeito. Então tem que se adequar imediatamente, imediatamente, não é? Talvez quem sabe um dia, é imediatamente a atividade do bicho. Tá? Se o animal está correndo e ele para, de repente, aí a pressão arterial tem que diminuir, porque não, a quantidade de sangue não é necessária para essa atividade muscular em repouso. Bom, segundo vizinho, em cima. Se não houvesse PA, pressão arterial, o sangue não passaria pelos capilares que estão sob pressão do corpo. Você imagina assim, aquela vaca de 500 quilos, ali à esquerda, né? Ela em decúbito ventral. Você tem capilares embaixo daquele corpo. Dentro daquele corpo, embaixo, está sofrendo aquela pressão brutal da massa do bicho, né? Ou vocês sentados agora assistindo aula, os glúteos de vocês estão sob a pressão do corpo. Então, se não tivesse pressão arterial, os capilares estariam obstruídos, comprimidos externamente, e aí não passa sangue. Porque está fechado, porque tem pressão em cima. Tá bem? Então, a pressão arterial tem que ser suficiente para sobrepujar o peso do corpo em qualquer situação. Porque senão eu vou ter necrose. Necrose é morte do tecido em vida. É o que acontece, por exemplo, aqueles animais ou pessoas que ficam muito tempo numa posição só, deitados, por exemplo, quando estão enfermos, forma escara, chama-se escara de decúbito. Escara de decúbito. Começa a ter necrose em determinadas regiões que estão muito comprimidas. E o sujeito não faz exercício para o sangue fluir pelas veias, e aí então tem uma péssima circulação na região e começa a necrosar por efeito de pressão externa. Escara de decúbito, seja em bicho, seja em gente. Tá? Bom, então tem que ter pressão para sobrepujar essa pressão externa exercida pelo corpo. Né? Bom, e depois assim, último vizinho, uma atividade intensa exige uma pressão arterial maior para garantir maior irrigação sanguínea. Que é exatamente o caso da figura da esquerda. Sim, uma atividade intensa exige uma pressão arterial maior para garantir que haja fluxo de sangue adequado para as regiões que estão necessitadas, no caso, o músculo esquelético e o coração. Vamos ver isso daqui a pouquinho. Então, qual é a forma da pressão arterial? A forma da pressão arterial está naquele retângulo de fundo amarelo à esquerda em cima. PA, e ali vocês têm à direita, naquele retângulo de borda preta, a legenda. Sim? Então, pressão arterial é igual ao débito cardíaco. O que é débito cardíaco? É a quantidade de sangue injetada por minuto pelo ventrículo esquerdo, tá? Vezes RP. RP é resistência periférica. Alguns livros dizem resistência periférica total, mas é resistência periférica, tá? Bom, como débito cardíaco, DC, é a quantidade de sangue injetada por minuto, eu posso desdobrar esse termo, DC, como volume sistólico vezes frequência cardíaca. Então, o que está em vermelho ali, o DC, pode ser desdobrado em volume sistólico, que é aquele que é injetado, volume de sangue injetado por cada contração cardíaca, por cada sístole ventricular, vezes a frequência cardíaca, vezes a resistência periférica. Tá? Então, o que é essa resistência periférica?
É a resistência periférica a quem? Periférica a alguma coisa. Quem é o centro? O coração. Então, resistência periférica ao coração. E essa resistência é dada principalmente pelas arteríolas. Na figura de baixo à esquerda, está escrito assim. Resistência dada principalmente pelas arteríolas, que têm grande capacidade de vasoconstrição. Lembrando que a espessura de músculo liso do vaso, da arteríola, é semelhante ao seu diâmetro, ao diâmetro da luz. Essa dimensão, diâmetro da luz, equivale a mais ou menos a espessura de músculo liso. Então, é muito músculo liso, com grande capacidade de vasoconstrição. Então, essa resistência à passagem de quê? A passagem do sangue é dada pelo grau de vasoconstrição, principalmente das arteríolas. Principalmente pelas arteríolas. Lembrando que elas são responsáveis por diminuir drasticamente a pressão arterial. A pressão exercida pelo ventrículo, ela reduz essa pressão que chega aos capilares. De 85 em média para chegar a 100. Tá? Das grandes artérias, 85 milímetros de mercúrio, para chegar a 30 nos capilares. Sim? Rim é outro departamento. Rim é pressão um pouco maior. Tá? Então, assim, se você olhar ali embaixo, naquele retângulo de borda amarela, PA igual volume sistólico vezes frequência cardíaca vezes resistência periférica total, qualquer alteração em um desses termos, em um desses membros dessa pressão arterial, vai aumentar ou vai reduzir. Tá? Se aumentar a força de contração, ejetar mais sangue por batimento, aumentar a força de contração, aumenta o volume sistólico, vai aumentar a pressão arterial, fatal. Se eu fizer vasoconstrição, desculpa, se eu fizer vasodilatação, por exemplo, choque anafilático, eu tenho uma intensa vasodilatação generalizada, né? O choque anafilático é uma substância estranha ao organismo e que eu tenho uma grande reação antígeno-anticorpo. Antígeno é aquela porção de molécula que é estranha ao organismo. Então, tem uma intensa reação antígeno-anticorpo. O que que vai fazer? Essa intensa reação antígeno-anticorpo causa uma desgranulação de mastócitos, ou seja, uma exocitose dos mastócitos generalizada, libera histamina localmente. Está dentro dos grânulos do mastócito. Quem é que deu reação? Uma intensa reação antígeno-anticorpo. Ou a tal da alergia, libera histamina. O que acontece? A histamina faz vasodilatação de artérias. Arteríolas, desculpe, vasodilatação de arteríolas. Acabou a resistência e a pressão vai lá para baixo. Então, quando diminuo a resistência periférica, eu diminuo a pressão arterial. É aquele, acho que eu já dei esse exemplo, né? O veterinário injetou na vaca da minha cunhada, penicilina. O bicho caiu morto quase que imediatamente. Os dois ficaram olhando, o que aconteceu? É porque deu uma intensa reação. A vaca tinha uma reação alérgica à penicilina. Quando ele injetou, fez uma exocitose em todos, na vasta maioria dos mastócitos do organismo, liberou histamina generalizada, a pressão foi lá para baixo, para as cucuias, e o bicho morreu. O que é o cara ser macaco velho, né? Uma aluna da zootecnia, quando eu comentei esse fato, ela comentou assim: eu tenho um cavalo que o veterinário injetou uma determinada substância, fez o choque anafilático no cavalo, mas como ele era macaco velho, ele já tinha ampola de adrenalina perto, ele injetou adrenalina direto no coração. A adrenalina faz vasoconstrição, reverte a ação da histamina, faz vasoconstrição, aumenta a resistência periférica total, a pressão arterial voltou ao normal e o bicho ressuscitou. Sim? É um cara experiente, né? Um cara experiente, não perdeu o bicho. Adrenalina, vasoconstrição. Tá bem? Então, qualquer alteração de um desses termos, bradicardia, lentamente o coração se contrai, ou taquicardia, altera a pressão arterial. Nós vamos ver isso daqui a pouquinho. Tá? Até aqui tá bem? Então, resistência periférica ao coração. É o grau de vasoconstrição que o sangue tem que o coração tem que vencer. Bom, o que é pressão arterial média, o tal do PAN, né? Se vocês olharem esse gráfico em cima, vocês têm três colunas colocadas uma ao lado da outra, tá? Na ordenada, eu tenho PD, pressão diastólica, de 80 e pressão sistólica de 120. Isso é para bicho de porte médio, pequeno e porte médio, tá? Dentro dos animais, 150. Então, pressão arterial em repouso. Então, o que acontece? Vocês têm ali a pressão que acontece nas artérias. Ela vai de 80 a 120, que é a sístole ventricular em repouso, e depois ela desce. Essa sua queda se dá pelo retorno das artérias à sua posição de origem. Então, o que diz ali? Pressão sistólica PS é dada pela sístole ventricular esquerda, fase de ejeção, valores do lado esquerdo do coração.
Pressão diastólica, dada pelo retorno das artérias ao seu diâmetro de origem. Nós já vimos isso. Enquanto o ventrículo está em diástole e está sendo preenchido de sangue, ele não está fazendo força nenhuma. Está enchendo de sangue. Não está injetando sangue. O ventrículo não está injetando sangue nenhum. Está enchendo de sangue. Mas como é que a pressão se mantém? Porque as artérias sofrendo abaulamento, elas retornam ao seu diâmetro de origem graças à quantidade de material elástico, elastina que eles têm na sua parede. Então, retorna à sua posição de origem e nesse retornar mantém o fluxo contínuo. Tá? Bom, aquele dente que tem na primeira coluna à esquerda, dente no traçado, aquele dente, chama-se incisura aórtica, que é o fechamento da semilunar aórtica. Ah, tem uma pequena queda de pressão, porque ela vai fechar, sim, isso é dado pelo retorno do sangue para fechar a semilunar, o sigmoide aórtica, sim, então uma pequena queda, isso é um degrau que acontece fisiologicamente, fechamento da semilunar. Atenção, olhem naquele raiozinho ali, ó. Naquele retângulo de fundo amarelo. Em repouso ou sem esforço, o organismo fica apenas um terço da pressão diastólica, sistólica e dois terços sobre a diastólica. Então, por isso que eu coloquei três colunas ali, ó. Esse gráfico tem três colunas, sim? O organismo fica apenas um terço sobre o efeito da pressão sistólica e dois terços sobre a pressão diastólica. Então, a pressão arterial média não é aquele tracejado de 100 ali que vocês estão vendo no gráfico de cima. Não é isto. Existe, é uma fórmula que é retirada dessa situação, que eu tenho um terço da sistólica e dois terços da diastólica. Como é que eu integro isso? Então, a fórmula é dada por pressão, lá naquele retângulo de borda amarela embaixo. Pressão arterial média igual ao ΔP, a diferença de pressão entre a sistólica e a diastólica, dividido por 3, mais pressão diastólica. Então, eu tenho assim, ó. ΔP é 120, neste caso, né? 120 menos 80, dividido por 3. Mais 80, que é a diastólica. Isso vai ser igual a 40, que é 120 menos 80, é a diferença entre a sistólica e a diastólica, 40 dividido por 3, mais 80. Vai ser igual a 13,3 mais 80. Pressão arterial média, neste exemplo, em que o sujeito está em repouso, um bicho de 70 quilos, um cão de 10 quilos, 93,3 milímetros de mercúrio. 93,3 milímetros de mercúrio. Tá? Não é 100, porque... Se fosse, por exemplo, quando eu tenho um ataque cardíaco, sim? Aí eu tenho sistólica e diastólica, sistólica e diastólica, sistólica e diastólica. Então eu posso dizer que é 100, porque vai ser meio a meio. Mas numa situação de repouso, pouco esforço, você sentado assistindo aula, um terço é sobre o organismo está sob ação, o sistema circulatório está sob ação da pressão sistólica e dois terços da diastólica. Então tem aquela formazinha para uma situação de repouso, pressão arterial média. Aqui é importantíssimo. Sistema nervoso autônomo no sistema cardiovascular. Como é que é a inervação? Olha que interessante. À esquerda, inervação parasimpática em azul e à direita, inervação simpática em vermelho. Exemplo. Então, assim, esse é facílimo. O vago direito inerva o nó sinoatrial, que está à direita do coração. E o vago esquerdo, o nó do atrioventricular. Duas situações. Olha que interessante. O sistema nervoso, o nó sinoatrial está à direita, vago direito. O outro nodo é o vago esquerdo, é fácil. O simpático inerva todo o coração, tanto o lado direito como o lado esquerdo, todo o coração. Notem, eu não tenho inervação vagal no ventrículo, graças a Deus. Não existe inervação vagal no ventrículo. Já vai saber por que, graças a Deus, tá? Não existe inervação vagal no ventrículo, é só os nodos sinoatrial e atrioventricular. Não tem inervação vagal. Simpático em todo o coração. Então, aqui vocês têm a. No gráfico da esquerda, essa fotografia à direita, à esquerda, desculpe, é tirada do Guyton, né? Tratado de Fisiologia Médica, que mostra a inervação vagal simpática para parasimpática. E esse gráfico é à direita dá um exemplo da atuação do sistema nervoso autônomo sobre o coração. Sim? Esse gráfico costuma, em vez daquele 5, o pessoal colocar 10, como débito cardíaco em repouso. Não é. Um sujeito de 70 quilos tem 5 litros de débito cardíaco. Não é, em repouso, 5 litros, tá? Cinco, não é 10. Botaram 10 e se perpetuou. É 5. Um sujeito de 70 quilos. Então, eu botei lá naquele retângulo de borda amarela em cima, valores para um animal de 70 quilos. 5 litros de débito cardíaco. Poderá chegar na estimulação simpática máxima 5 vezes mais. Em atleta bem treinado, até 5 vezes mais. Então, o que é 5 litros por minuto?
Num sujeito de 70 quilos ou num porquinho de 70 quilos, pode chegar a 25 litros por minuto por ação simpática máxima. O cavalo de 500 quilos tem 40 litros, 40 litros de débito cardíaco. 5 vezes mais o cavalo de corrida, por sangue inglês, o cavalo árabe, poderá chegar a 200 litros por minuto. 200 litros por minuto, é bastante sangue, mas pela necessidade do organismo. Tá? Numa estimação parasimpática, eu tenho queda desse valor. Ele vai alterar a frequência cardíaca e fazer vasodilatação. Sim? Ele altera a frequência cardíaca, diminui a quantidade de sangue ejetado. Sim? E faz vaso. Ele vai desligar o simpático. Nós vamos ver isso depois direitinho. Então, tem uma vasodilatação, diminui a resistência periférica total, vai chegar menos sangue ao coração, ele vai gerar menos, além do que ele tem uma menor frequência cardíaca. Devagarinho. Então, assim, olha que interessante. Nesse gráfico, você tem em cima uma situação em exercício intenso, sim, sujeito, um porco de 70 quilos, e embaixo o repouso, tá? Então, notem. Numa situação de repouso, o débito cardíaco do ventrículo, liberado pelo ventrículo esquerdo é 5 litros por minuto. Tá bem? Com a exercício intenso, que eu tenho uma ativação simpática máxima, chega 80% a 85% do sangue vai para o músculo esquelético. Seria, vocês olhando naqueles números bem embaixo, sim? Seria a abscissa, né? O músculo esquelético em repouso, 15 a 20% só de sangue vai para ele, tá? As vísceras, em torno de 20, 25, nós vimos que é 30%, mas em exercício intenso vai a 80 a 85%, daquele retângulo de borda preta lá em cima à direita. O que era de 15 a 20 passa para 80 a 85, porque o simpático, vocês já viram isso, faz vasodilatação. No músculo esquelético, ele tem que receber mais sangue. Sim? E aí, o débito cardíaco, nessa situação, poderá chegar a 25 litros por minuto, 5 vezes mais o volume normal ejetado, quando é exercício intenso. Tá bem? Então, quem precisa de mais sangue aqui é o músculo teatoesquelético. Tá? Tem que pensar assim, ó, pessoal. Ah, mas assim, tu falaste que o coração, as coronárias aumentam a sua dilatação e o cérebro também. Então tem assim, os valores para ali, deixa eu ver, uma, duas, a terceira linha da esquerda para a direita tem um coraçãozinho ali em cima, né? Ali os valores, tanto em repouso como em exercício intenso, está 4 a 5%. Ah, 4 a 5%. Só que tem um detalhe, 4 a 5% de 5 litros em repouso, 4 a 5% de 25 litros em repouso. Ahá! Cérebro, penso logo, faço exercício. É 15% em repouso, 3 a 4%, na verdade é uma dilatação pequena, mais de 25 litros por minuto. Tá? O cérebro dilata um pouquinho mais, não pode ser muito, porque senão eu posso ter rompimento de artérias. Mas eu tenho que ter maior oxigenação, obrigatoriamente, durante o exercício, até para coordenar toda essa atividade muscular. Tá bem? Então, as coronárias têm vasodilatação, sim, elas dilatam, e 4 a 5% de 25 litros, não a 4 a 5% de 5 litros. Isso em exercício intenso, por ação do simpático. Até aqui está bem? Vamos começar a fazer o fecho do sistema nervoso autônomo sobre a regulação da pressão arterial. Quais são os mecanismos gerais de regulação da pressão arterial? Gerais, quais são os mecanismos que o organismo conta para regular a pressão arterial? O sujeito está em repouso, faz exercício, está em exercício, faz repouso, como é que a pressão se adequa? Não se adequa, se adequa a essas duas situações extremas. Então, assim, você tem uma regulação a curto prazo, ou seja, é rápida, tá? É dado pelo sistema, na primeiro vizinho à esquerda ali, ó. SN, sistema nervoso, dado pelos neurotransmissores, e se é neurotransmissor, a resposta é fugaz, é rápida. Então, a duração da resposta dura de segundos a minutos. Se eu tenho a curto prazo, é porque eu tenho a longo prazo. A longo prazo é dado pelos hormônios, então é liberado na corrente sanguínea, e como é liberado na corrente sanguínea, a duração da resposta é de minutos a horas, enquanto tiver hormônio circulando, tá? Bom, a longo prazo, obrigatoriamente o rim está sempre envolvido, naquele retângulo de borda amarela, o rim está sempre envolvido e vocês vão fazer isso então em renal. Tá? Vocês vão ter uma aula sobre regulação da pressão arterial a longo prazo que o rim está envolvido. Se o rim pifa, a regulação dada por ele, ela fica prejudicada severamente. Bom, embaixo à esquerda, naquele retângulo de borda preta, vocês têm os três mecanismos da regulação a curto prazo, sistema nervoso central desenvolvido. Então, você tem os baroreceptores,
que é uma regulação momento a momento, ou seja, momento a momento da atividade do sujeito, momento a momento. Depois, os quimiorreceptores, quando a pressão sistólica baixa para menos que 60 milímetros de mercúrio, então o sujeito que tem 120 da pressão sistólica em repouso, ela baixa para menos, vai pela metade, menos que 60 milímetros de mercúrio. Começa a entrar em ação os quimiorreceptores. Quimiorreceptores são sensíveis a O2 e CO2 no sangue e um hidrogênio. O2, CO2 e um hidrogênio no sangue. A gente vai ver daqui a pouco. Tá? Sensíveis a isso. Por isso são chamados quimiorreceptores. Sensíveis ó, a baixa concentração de oxigênio, sensíveis a alta concentração de CO2, sensíveis a alta concentração de íon e um hidrogênio. Sim? Lembrando que o nosso organismo produz ácido. Nós produzimos ácido, hidrogênio. Né? O ser vivo produz ácido. E, por último, a resposta isquêmica do sistema nervoso central, quando a pressão baixa, a sistólica para menos que 30 milímetros de mercúrio. Alguns livros falam em 20. É tipo assim, aquela regulação Jesus me chama, né? Porque se não escapar disso aqui, vai ter óbito, tá? Resposta isquêmica do sistema nervoso central. A falta de sangue severa a nível do sistema nervoso central, o governo tem que fazer um esforço imenso ou intenso para elevar a pressão arterial de novo. Então, são os três mecanismos que nós vamos ver em sequência. O momento a momento, quando a pressão sistólica cai a metade, a sistólica cai a metade, isso é bem importante, e aí acumula CO2, ou falta oxigênio no, na corrente sanguínea, e a resposta isquêmica, quando ela cai drasticamente, uma hemorragia, por exemplo, severa, e aí você tem ação do sistema nervoso central para tentar elevar essa pressão. É a última porta antes de partir. Bom, a longo prazo, então, apenas como uma ideia, você tem, isso é uma ideia geral, vamos ver depois em detalhes, no renal, é dada por hormônios e a gente já viu. A resposta é de minutos a horas, porque o hormônio vai estar circulando no sangue. Ele não é como um neurotransmissor, liga e ele é logo degradado. O neurotransmissor é assim, liga e desliga. Então, segundos a minutos, o hormônio fica circulando. Enquanto ele estiver circulando, é passivo de exercer a sua ação. Então, você tem assim. Você tem ali, à esquerda, quando eu tenho uma... Nesse exemplo, quando cai a pressão arterial, o rim, figurinha de cima, ali à esquerda ainda, atua através do sistema RA, renina, angiotensina, aldosterona, e nos pulmões vai liberar uma substância que vai aumentar a pressão arterial. Lembre, ele está agindo em resposta a uma queda da pressão arterial, ele vai tratar de aumentar a pressão arterial. E outro ali vocês têm, aquela é a, por incrível que pareça, é a hipófise, e a neurohipófise libera o ADH, hormônio antidiurético, hormônio antidiurético. Se a pressão está baixa, eu não vou querer urinar muito, porque eu estou perdendo, se a pressão está baixa, se eu urinar muito, eu estou perdendo líquido, água do plasma, estou diminuindo a volemia, está diminuindo mais a pressão. Então, o antidiurético diminui a micção, diminui a formação de urina, diminui o volume urinário. Eu conservo a água no sistema circulatório, não tiro a água para a urina, eu conservo essa água, antidiurético. A resposta é que eu vou ter aumento da vasoconstrição e aumento da volemia. Sim? Tanto antidiurético como a angiotensina 2, eles aumentam a vasoconstrição e aumentam a volemia. Então, eu estou aumentando a resistência periférica e estou aumentando o volume de líquido dentro do sistema. Sim? Porque eu estou urinando menos. O resultado é que aumenta a pressão arterial. Então, tem dois sistemas hormonais que aumentam a pressão arterial. O sistema RA, renina, angiotensina, aldosterona, e hormônio antidiurético, também conhecido como vasopressina, faz vasoconstrição. Antidiurético, também conhecido como vasopressina. É liberado pela neurohipófise. Se você se lembra de endócrino, na fisiologia 1, com a professora Ana Paula Vinagre, o ADH ele é sintetizado no hipotálamo, e armazenado em botões terminais na neurohipófise, em botões terminais neurais na neurohipófise. Então, ele é sintetizado no hipotálamo e liberado na neurohipófise. Em resposta a esse aumento da pressão arterial, existe um terceiro sistema hormonal, que é o PAN, peptídeo atrial natriurético. Lá embaixo, à direita, peptídeo atrial natriurético. Ou seja, é uma proteína, peptídeo, é produzido pelo átrio, principalmente o átrio direito, e natriurético. Nátrium é sódio, nátrio libera sódio, natriurético, tudo que é ético. Esse sufixo ético quer dizer na urina, né? Diurético, aumenta o volume urinário. Natriurético libera sódio na urina. O sódio, por osmose, puxa água, atrai água e aumenta o volume urinário. Então, seria uma urina relativamente um pouco mais salgadinha. Tá? O resultado é que
com isso eu vou, entre outras coisas que ele faz, né, eu aumento o volume urinário, a pressão arterial então vai baixar, é aquela seta maior em direção à diminuição da pressão arterial, vai fazer com que a pressão arterial baixe. Tá? Então tem dois sistemas que aumentam a pressão arterial, hormonais, o RAA e o ADH, e um que diminui a pressão arterial, peptídeo arterial natriurético. Ambos liberam, todos eles liberam proteínas para o sangue, específicas, né? Que tem a função, os dois, aumentar a vasoconstrição, aumentar a volemia, e o PAN diminuir a pressão arterial. O PAN faz mais bruxaria ainda, mas não é o momento, não é nosso objetivo nessa aula, tá? Não se preocupa com isso, porque estão vendo em renal isso em detalhes, tá? E entendendo o sistema renal, fica bem fácil de entender o sistema. Então, naquela tabela em cima à direita, vocês têm o estímulo da pressão arterial, o mecanismo, o que que eles fazem, sim? Então, quando a pressão baixa, o RA e a ADH, ou vasopressina, a mesma substância, aumenta a pressão arterial, e o peptídeo arterial natriurético faz o contrário. Quando a pressão está alta, ele trata de diminuir a pressão arterial, sim? Isso não é para regulação de momento a momento, pessoal. É uma regulação a longo prazo, de minutos a horas, mas não de momento a momento. Se o sujeito está em repouso ou está em exercício, só daqui a um tempo que começa a funcionar esse sistema. Porque os hormônios têm que ser liberados e têm que circular pelo organismo. Prof, Oi, Paulo. esse peptídeo atrial natriurético. Natriurético. Funciona. É o coração que libera? Funciona. O átrio. Tá, Foi tá bom. descoberto no átrio. Primeiro se achava que era só o átrio direito. Depois se viu que tinha também no átrio esquerdo. É o seguinte, ó. Quando a pressão arterial aumenta, tu te lembra que os locais de armazenamento de sangue, fígado, baço e via do trato gastrointestinal, sofrem vasoconstrição. Chega mais sangue no átrio direito, sim? Sim. Aumenta a pressão arterial, chega mais sangue. O que acontece? Chega mais sangue, o átrio dilata. Quando ele dilata, o miócito arterial, ele dilatando, libera para o sangue esse PAN. Tá, entendi. Tá? Obrigada. Pegou mais sangue, ele dilata fisiologicamente o miócito. Simplesmente isso. Tu distende o miócito e atrial, não ventricular. O miócito distende e aí ele sofre uma exocitose, então, por esse estiramento, né? E libera PAN para a corrente sanguínea. E ela, o que ele vai fazer é tratar de baixar a pressão arterial. Tá? Baroreceptores. Essa figura também à esquerda foi tirada do Gaita, é bem, bem interessante, na verdade é a figura clássica, né? Você tem ali o coração, o arco da aorta, as duas carótidas, carótida comum, ela se bifurca na altura da mandíbula em carótida interna e externa, carótida interna e externa, na altura da mandíbula, sim, as carótidas comuns se distendem, tá? Às vezes, essa carótida, ela sofre processo de ateroma, placas de, grosseiramente falando, gordura, ela sofre um processo de calcificação, a carótida subendotelial, e aí tem que tirar, pessoal, os angiologistas, retiram essa carótida e colocam um caninho, sim, porque o cara começa a ficar cansado, não tem oxigenação, faz um ecodoppler, vê que não tem, o fluxo sanguíneo está muito diminuto na carótida comum, acúmulo de placas de ateroma, fica rígida, diminui o calibre do vaso, então troca a carótida. Hoje se faz isso, né? Antigamente sem pensar. Bom, à esquerda, vamos ver se patologia. À esquerda você tem um cérebro de cão, tá? Então vamos ver primeiro o cérebro de cão. Ali você tem no bulbo, ou medula oblonga, uma bolinha preta que é o núcleo do trato solitário, extremamente importante. Núcleo do trato solitário, tá? Está naquele retângulo de borda de fundo amarelo, tá? Bom, você tem ali pontinhos no arco da aorta e pontinhos na bifurcação da carótida. Bem na bifurcação da carótida, bem na bifurcação da carótida, sim, você tem ali os pontinhos, sim? Carótida comum, que é o meu braço, carótida interna e carótida externa, interna e externa. Bem nessa bifurcação. Então, o que acontece? Baroreceptores, são receptores à pressão, receptores de pressão. Você tem os chamados baroreceptores aórticos, que vão se comunicar via vago com o trato solitário, vão se comunicar a via aferente, via vago, trato solitário, e os seios carotídeos, não é baroreceptores carotídeos, é seios carotídeos, esse é o nome, seios carotídeos, sim, na bifurcação da carótida, que vão se comunicar com o trato solitário através de dois nervos, o nervo de Ehring, que não fabrica, ainda não fabricava camiseta, nervo de Ehring, que é o ramo do glossofaríngeo, tá? Ramo do glossofaríngeo. Então, seios carotídeos se comunica
com trato solitário através do nervo de Ehring, que é um ramo do glosso faríngeo. E o vago pelos baroreceptores aórticos. Muito bem. Então, como é receptor de estiramento, é o mecanoreceptor, ele é ativado pela sua deformação. Tanto os baroreceptores como os seios carotídeos, pela sua deformação. Então, se a pressão arterial aumenta, eu tenho uma distensão do vaso, obrigatoriamente, distensão do vaso, naquela região, e aí esses baroreceptores estão na parede da camada média, que é o músculo liso, né? Ele sofre estiramento e comunica ao trato solitário. Então, ele só é ativado quando ele sofre alteração mecânica, ou seja, uma distensão da parede da artéria, porque a pressão arterial está aumentando, sim, ele é estirado e imediatamente ele comunica ao trato solitário. Tá? Bom, então, e ativa o trato solitário. Vamos adiante. Então, aqui é um baroreceptor, né, através de uma... por computador, se viu o seu formato, né, seu baroreceptor, ele é aquela... Embaixo você tem uma zona, uma figura ondulada, parece aqueles canos que esticam, né? Aquilo é o axônio, tá? Onde tem um asterisco ali é o terminal axonal, sim? Para comunicação com o trato solitário. Bem? Então, qualquer deformação nele vai ativá-lo. E onde é que ele se encontra? Na parede do músculo liso, na camada média, tanto da aorta como da bifurcação das carótidas. A Bibiana pergunta assim, professor, se quando a pressão aumentar o vaso dilatar, isso não vai reduzir a pressão arterial? Na verdade, assim, o que vai acontecer? Essa dilatação de artéria é só para dar o início. Dilata, mas a dilatação da artéria, assim, não é... bem, ó. São duas situações bem interessantes isso. O vaso tem seu calibre. Ele sofre um abaulamento pelo aumento da pressão arterial, mas não está relaxando. Quando relaxa a musculatura lisa, assim, aí tu tem aumento do diâmetro, aí baixa a pressão arterial, porque tu está diminuindo a resistência. Tá? Mas nessa situação, ele só sofre um abaulamento. Ele continua com o seu tônus. Ele não sofreu nenhum estímulo que relaxasse o músculo liso. Só quando relaxa o músculo liso, que ele aumenta o seu diâmetro, que aí a pressão arterial baixa. Tá? É só uma dilatação suficiente para dizer que a pressão arterial está aumentando. Mas ele continua com o seu tônus muscular intacto. Quando o vaso dilatar mesmo por relaxamento do músculo liso, por ordem, para que isso aconteça, aí eu tenho dilatação do vaso e baixa pressão arterial. Tá? Boa pergunta. Nunca tinha feito isso. Essa pergunta, né? Importante, tá? Bom, então assim, lá em cima, à esquerda, se a pressão arterial aumenta, o que vai acontecer? Eu tenho ativação dos baroreceptores, porque eles sofreram estiramento. O que eles fazem? Eles vão ativar o trato solitário. E o que faz o trato solitário? Abaixo daquele retângulo de borda amarela. Ele ativa o parasimpático, que sua função é baixar a pressão arterial, e ele inibe o simpático. O simpático aumenta a pressão arterial. Então, se a pressão arterial aumentou, eu tenho que... O que acontece? Eu tenho que anular o simpático e estimular o parasimpático, para que a pressão volte ao seu parâmetro de origem. Tá? Isso que faz o trato solitário. Ele desliga o simpático e ativa o parasimpático, cuja função é aumentar a pressão arterial. Então, o que vai acontecer? O parasimpático tem dois núcleos no bulbo. Parasimpático, o núcleo ambíguo e o núcleo motor dorsal. E esses dois são origem do nervo vago. Os dois são origem do nervo vago no bulbo. O resultado é diminuição da frequência cardíaca. Diminui a frequência cardíaca, faz bradicardia. Então, eu estou diminuindo a frequência cardíaca na fórmula. Pressão arterial é igual a volume sistólico vezes frequência cardíaca vezes resistência periférica. Se eu diminuo a frequência cardíaca, bradicardia, já estou diminuindo a pressão arterial. Como eu desligo o simpático deixa de atuar na frequência cardíaca. O simpático sempre estimula a frequência cardíaca, aumenta a frequência do potencial de ação do nódulo sinoatrial. Se ele deixa de agir, também diminui a frequência cardíaca. Então, são duas situações que diminuem a frequência cardíaca. Uma é ativação direta do parasimpático e outra que eu estou desligando, eu estou cortando o simpático. Diminui a frequência cardíaca, a pressão vai diminuir. Tá bem? Esse é o início da história. O parasimpático, a ação dele em diminuir a força de contração é muito tênue. Só há pouco tempo se descobriu isso, faz uns 20 anos. É pouco, em termos de fisiologia, né? E atua só no átrio, tá? Mas a função dele mesmo é diminuir a frequência cardíaca. Diminuir a força de contração arterial é uma ação muito pequena. Bom, então assim,
nesse nosso, continuando o nosso mecanismo, tá? Como é que o trato solitário vai inibir o simpático? Então, assim, naquela nuvenzinha à esquerda diz assim, o NTS, núcleo do trato solitário, inibe o simpático de modo indireto. Indireto. Então, o simpático, ele vai ser, a sua origem é no núcleo bulbo lateral, núcleo bulbo ventro lateral rostral. O rostral está na frente, é cranial, sim? Núcleo bulbo ventro lateral rostral. Esse é o simpático, a origem do simpático, depois vai lá para a medula. A origem dele é ali, depois vai lá para a medula. E aí, assim, o que acontece? Se eu tenho rostral, é porque eu vou ter o caudal. Então, o trato solitário, ele excita, ali à direita, o núcleo bulbo ventro lateral caudal, e esse excitado, ele inibe o bulbo ventro lateral rostral. Então, não tem uma ação direta do trato solitário sobre o simpático, como acontece no vago. Por exemplo, o vago, a parasimpática é diretamente estimulação do umbigo e do motor dorsal. O simpático, ele é inibido indiretamente através da excitação de um núcleo inibitório. Então, o simpático, ele é inibido, vou repetir, o simpático é inibido a partir do trato solitário pela excitação de um núcleo inibitório sobre quem? Sobre o simpático. Então, o trato solitário excita o caudal, que por sua vez inibe o rostral. Sim? É o freio para o simpático. Tá bem? O que vai acontecer? Com a inibição do simpático, eu vou ter vasodilatação. Aí sim, Bibiana, eu desligo o simpático, o músculo relaxa. Eu desligo o simpático, o músculo relaxa. Tem uma função importante. E aumenta a chamada capacitância venosa. Capacitância é a capacidade de armazenamento. Nesse caso, armazenamento de sangue. Então, eu vou ter vasodilatação dos locais que armazenam o sangue. Baço, fígado e veia do trato gastrointestinal. Dilata, acumula sangue. Não está parado, né? Lentamente, acumula sangue nessa região. Sim, com a vasodilatação, eu aumento a capacitância venosa e o resultado é que eu tenho uma diminuição do retorno venoso. Se o sangue, ali na figura da esquerda, vocês não, da direita, desculpa, eu tenho duas setinhas azuis para a direita e duas para a esquerda a partir da cava abdominal, sim, ou cava caudal. Eu estou dilatando aquela região, as veias, então acumula sangue venoso. Chega, se acumula sangue no sistema venoso, diminui o retorno venoso. Note que lá no coração, o átrio direito tem uma linha tracejada, diminui o retorno venoso. Se diminui a quantidade de sangue que chega no átrio direito, chega menos sangue no ventrículo e é ejetado menos sangue do sistema arterial. Tá? Então, o retorno venoso diminuído, porque o sangue está armazenado, aumentou a capacitância venosa, aumentou a capacidade de armazenamento venosa. Lembre, a veia é distensível e complacente, ela se adapta, ela se distende facilmente e aumenta e se adapta àquele volume, isso é complacência. Chega menos sangue no átrio direito, chega menos sangue no ventrículo, obviamente, e vai ser ejetado menos sangue, tá? Eu tenho menos volume de sangue no sistema. Bem? Bom, com isso, vai diminuir o volume sistólico, obviamente vai ejetar menos sangue, ali à esquerda. Bem? O simpático deixa de atuar, porque o simpático ele faz força, aumenta a força de contração. Quando ele deixa de atuar, o ventrículo não conta mais para a ação do simpático para aumentar a sua força de contração. Se menor força de contração, ejeta menos. Diminui a força de contração, tá? Bom, vamos voltar só para cá, ó. Sim? Então, são duas situações. Dilata. Deixando de atuar, eu tenho vasodilatação. Deixa de atuar o simpático, tenho vasodilatação. E diminui a força de contração. São duas situações, então, em que eu tenho uma menor quantidade de sangue no sistema. Detalhe importante. Pessoal, parasimpático não inerva vaso. Parasimpático não inerva vaso. Então, ele não é capaz de fazer relaxamento de vaso. Parasimpático, ele não inerva vaso. Então, como é que o simpático, como é que o vaso relaxa, ele dilata? Porque eu estou desligando o simpático. Simpático inerva vaso. Então, simpático faz vasoconstrição na maioria dos vasos. Quando o simpático deixa de atuar, eu tenho vasodilatação. Salvo o músculo esquelético. Tá bem? Parasimpático só tem dois locais que ele tem a ação em vasos. Nas glândulas salivares e nas glândulas sudoríparas. Nas glândulas salivares, vocês vão ver assim, tubo digestivo. Quanto mais sangue presente na glândula, mais secreção eu tenho. Então, quando a gente começa, se pensa no alimento, tu tá mastigando, sim? Tá no processo de digestão de alimento, tu aumenta a quantidade de saliva na boca. Por que isso? Uma das ações é o parasimpático que faz vasodilatação em arteríola. Aumenta o aporte de sangue na glândula. O parasimpático, ação direta do parasimpático em vasos
a glândula salivar, ele é um, faz vasodilatação, chega mais sangue, mais saliva na boca. Fora a glândula salivar e a glândula sudorípara, não tem inervação parasimpático em vaso. É simplesmente ligar e desligar o simpático. Se eu ligo o simpático, vasoconstrição. Se eu desligo o simpático, vasodilatação. Tá bem? Muito bem. Bom, aqui tem a ação do simpático e parasimpático juntos. Tá? Ali em cima, à esquerda, à direita, desculpe, vocês têm a forma, naquele retângulo de borda amarela, a forma da pressão arterial, para a gente ter ideia do que está acontecendo. Então, trato solitário ativado, ativado. Quando a pressão elevou, ativou o trato solitário, foi excitado o trato solitário, quando a pressão arterial ativou, aumentou, então tem que diminuir a pressão arterial. O que vai acontecer? Eu tenho ativação do parasimpático à esquerda e aquela fita azul mostra que está diminuindo a frequência cardíaca. A linha tracejada, você sabe que o simpático deixa de atuar porque ele é inibido indiretamente, né? Ele é inibido indiretamente. O simpático deixa de atuar na frequência cardíaca, então não vai fazer mais taquicardia. Ele diminui o volume sistólico, porque diminui a força de contração, ele deixa de atuar. E ele faz vasodilatação, porque ele deixa de atuar no vaso e eu tenho dilatação das veias dos locais de armazenamento de sangue. Bom, se eu diminuo a frequência cardíaca e diminuo o volume sistólico, bem embaixo, no centro, eu tenho uma diminuição do débito cardíaco. Débito cardíaco é volume sistólico vezes frequência cardíaca. Se eu diminuo a frequência e diminuo o volume sistólico, diminuo o débito cardíaco. Muito bem. Se eu faço vasodilatação, por ausência do simpático, diminuição da ação do simpático, diminui a resistência periférica. Eu tenho dilatação das arteríolas, fica mais fácil do sangue passar, mas diminui a pressão arterial. Olha, na nossa formulazinha lá em cima, bem em cima no retângulo de borda amarela, pressão arterial é débito cardíaco vezes resistência periférica. Se o débito cardíaco está diminuído e a resistência periférica está diminuída, aquelas duas expressões de baixo, o que acontece? Eu tenho diminuição da pressão arterial. Bibiana, quando o simpático deixa de atuar, tem alguma alteração na inervação do vago nos nódulos? Ele deixa de atuar, alteração, sim, ele deixa de atuar, a frequência cardíaca não vai ter menor frequência. A frequência cardíaca vai ter menor frequência. O simpático estimula, aumenta a frequência cardíaca a frequência de despolarização do nódulo sinoatrial. Quando ele deixa de atuar, volta ao basal. Aqueles 80. E eu atuando para o simpático, diminui mais ainda. O simpático, ele lentifica, diminui essa frequência de despolarização. Então, se eu desligo o simpático, que era estava rápido, ele fica mais lento. E o parasimpático fica mais lento ainda. Tá bem? Ficou claro? Então, se eu desligo o simpático, volta aquele sistema basal que ele tinha. Tá? Sempre o simpático menor ou maior grau vai aumentar a frequência cardíaca. Pouco ou muito, depende da sua estimulação. Se eu tenho uma estimulação pouco intensa do simpático, aumenta pouco a frequência, porque aumenta a frequência de despolarização. Se eu tenho uma forte estimulação simpática, eu tenho aquela taquicardia elevada, porque o simpático aumenta a despolarização do nódulo sinoatrial. Se ele deixa de existir, volta ao sistema basal. O simpático é aumentar a frequência cardíaca. Para o simpático, diminuir a frequência cardíaca, obrigatoriamente. Tá? Muito bem. Então, notem que tem frequência cardíaca, volume sistólico e vasodilatação é pelo simpático deixar de funcionar, tá? Bom, isso aqui é interessante. Esta foi uma aula, antigamente se fazia aula prática em cão com o pessoal da fisiologia, veterinária e medicina. Se fazia aula prática em cão, se anestesiava animal, porque não vai fazer com o bicho pulando, né? Não creio que... no tempo que a pessoal da Secretaria da Saúde recolhia cães e muitos eram sacrificados. Então, como o biotério era no pátio da URGS ali, antigamente, se distribuía para as faculdades de medicina da Santa Casa, né, a fundação, e para nosso instituto. Né? A ausência de aula prática... o animal é anestesiado, depois era sacrificado. Se fazia vários procedimentos que era impossível manter o bicho vivo depois, porque tu abria... abriu o tórax, canulava a carótida, mas a ausência de aula prática foi um tiro no pé, porque o aluno perde a noção do que está fazendo, né? Como eu digo assim, quando tu faz aula prática, tu corta o vaso, não sai formal, sai sangue. Tu aprende a cortar, a gente ensinava como se fazia a cirurgia, como tu fazia o estancamento de sangue, né? E como diz uma professora,
professora Norma Marrone, né, da fisiologia, ela diz assim, uma coisa é tu ver uma fotografia de uma praia, a outra é tu estar na praia, completamente diferente. Assim era a aula prática. Né? E nós fazíamos massacre dessa galera, não eram muitos cães, era um ou dois por turma, e assim, cada um fazia um pouco. E a presença em aula prática era livre, né? Porque aí depende da convicção de cada um, né? Mas era muito importante. Porque tu nunca mais vai esquecer que a pressão vai aumentar, com a adrenalina diminui, com a acetilcolina, tu vê o coração batendo, o que, que é a famosa fibrilação, que se provocar a fibrilação cardíaca, tu viu o que, que é um coração parado. Isso era bem importante. Bom, então, o professor Beló, que é o Antônio André Beló, ele nos dava aula prática no pós-graduação, na época que eu fazia mestrado, ele filmou esta aula prática, então, esse vídeo eu não consigo mostrar aqui, mas eu posso deixar à disposição no Moodle, vamos ver se dá para deixar, e me lembrem disso, né? E aí eu trouxe algumas porções desse vídeo, tá? Então, assim, ali vocês têm o pescoço do cão, bem à esquerda, né? A traqueia está candulada, e ali você tem aqueles dois fios brancos ali. Aqueles dois fios brancos paralelos é o nervo vago. Está mostrando ali naquele retângulo de fundo amarelo. Nervo vago. Tem o da direita e o da esquerda. Tá? Então, em cima você tem a cabeça do cão. Então, o que ele está fazendo? Ele está fazendo uma estimulação elétrica, através de baterias, no nervo vago. Está estimulando o nervo vago que vai para os átrios. Tá? Nesse caso, é o vago direito que atua sobre o nódulo sinoatrial. Vago direito, tirando o cão, nódulo sinoatrial. O que acontece? Você tem ali o registro da pressão arterial na figura do centro. Aquela linha vermelha, pessoal, aquilo é sangue? Não, professor, aquilo é tinta. Sim, aquilo ali é tinta, tá? Tinta vermelha que registra a pressão. Sobe e desce. Diastólica, sistólica. Porque a carótida está canulada. Eu estou registrando a pressão a partir do sangue que vem na carótida. Sim? Resultado. Quando ele faz a simulação do vago, aquele sobe e desce, tem uma queda. Porque o coração parou. Por estimulação forte do nervo vago, acabou a despolarização do nódulo sinoatrial, o coração parou. Se ele parou, não está agitando sangue mais. Sangue zero na carótida está parada. Tem parada cardíaca, sim? Aí tem o estilete extintor, então parada cardíaca, tá? Diminui a frequência cardíaca e diminui a pressão arterial. Cai. Estimulação vagal elétrica. Estimulação forte, né? Estimulação forte, tá? Do nervo vago. Bom. Muito bem. O que ele faz? Se administrar acetilcolina ali, você tem o testículo do cão ali e ali a veia femoral. Se utilizava canulação de veia femoral porque é um vaso grande que permite a administração de grandes doses de fármacos. O objetivo é para mostrar para aluno, né, que aumenta a pressão, diminui a pressão. Então, está injetando acetilcolina, que é o neurotransmissor, também cai a pressão arterial. Acetilcolina, tá? Bom, e aqui a resposta à administração de adrenalina. A pressão estava baixa, ela começa a se elevar fortemente. Aumenta a frequência cardíaca, aumenta a força de contração. Força de contração e a frequência cardíaca, e eu tenho elevação da pressão arterial. Antes de eu retornar para esse... Deixa eu só ver mais uma coisinha aqui, pessoal. Espera um pouquinho. Tá, vamos voltar para essa figura aqui. Ó. Não está mostrado aqui. É o seguinte. Você se lembra que o vago não inerva ventrículo? Não inerva, graças a Deus. Então, assim, aquela linha ali, na administração do vago, você tem uma linha reta, baixo reta, porque é parada cardíaca. De repente, faz isso, ó. Eu tenho, tempos em tempos, uma elevação da frequência cardíaca. O que que é? É o ventrículo que está contraindo, está despolarizando, e, portanto, contraindo, na frequência das fibras de Purkinje. Já que o vago não inerva o ventrículo, chama-se escape vagal ou escape ventricular. Estimulando fortemente o vago, o átrio está parado, mas o ventrículo continua se contraindo para manter o sangue circulante. O sujeito provavelmente vai estar desmaiado, mas o coração não parou. Chama-se escape vagal ou escape ventricular. O ventrículo está parado por estimulação parasimpática forte, mas o ventrículo continua se contraindo. Então, depois daquela linha reta, vocês teriam essa pequena elevação de 15 a 40, dependendo da espécie animal. 15 a 40 vezes por minuto. Inferior, mas que mantém o sangue circulando. Escape vagal ou escape ventricular. Tá bem? Porque não há inervação vagal. Primeiro momento para o coração. Porque o nosso material não responde mais. Mas depois a fibra de Purkinje começa a contrair. Também tem muita acetilcolina esterase, que é a enzima que degrada a acetilcolina pelo ventrículo. Então, se eventualmente tiver alguma acetilcolina borboleteando no ventrículo, vai ser degradada imediatamente. Não vai ter receptor para isso, né? Tá? Então, acetilcolina, eu tenho queda da pressão arterial.
E a adrenalina aumenta a pressão arterial. Agora, vejam bem, ó. Você tem três barrinhas embaixo daquela elevação da pressão. Então, observar a queda da PA durante a elevação da pressão arterial, que está naquele aquela ciclo oval de borda azul. Eu tenho uma queda, né? O que, que acontece ali? O segundo Vzinho à esquerda é uma compensação parasimpática para evitar uma excessiva elevação da pressão arterial. Então, no baroreceptor, uma forte estimulação simpática, eu tenho concomitante e de modo intermitente uma ativação do parasimpático para evitar uma excessiva elevação da pressão arterial, tá? Então, aí explica assim, ó, olha que interessante. Exemplo, lá embaixo, aquela setinha na esquerda. Exemplo, o medo é estresse. Medo é simpático, simpático. Então, assim, o parasimpático estimula a defecação e a micção. Isso é fisiológico. Parasimpático estimula a defecação e a micção. Então, o animal com medo simpático se urina ou defeca. Então, eu tenho uma pressão elevada, e aí estimulo o parasimpático, posso urinar ou defecar. Ou assim como posso ter uma queda de pressão brutal, porque eu tenho uma forte estimulação parassimpática compensatória. Compensatória. Então, o bicho está com medo, está estressado, ele vai se defender, mas ele se urina, porque eu tenho também uma ativação parassimpática como compensação, tá? E não se sabe muito bem como é que isso acontece, essa ativação do parassimpático simultâneo ao simpático de tempos em tempos. Interessante, né? Isso é na ação do baroreceptor, tá? Podemos ir adiante? Eu me lembro de eu botar esse vídeo no Moodle. Bom, eu acho que eu posso botar até pelo sistema no Teams. Eu acho que dá. Vamos fazer isso. Só um pouquinho, deixa eu anotar aqui. Muito bem. Então, passando para o segundo sistema, que é os quimiorreceptores periféricos, quimiorreceptores periféricos, tá? Temos também nosso famoso trato solitário e o início da circulação arterial, tá? Então, você tem chamados corpúsculos aórticos, não é baroreceptores aórticos, corpúsculos aórticos, tá? Relacionados a O2, CO2 e hidrogênio. Não tem nada a ver com alteração mecânica, sim? E depois, ele é próximo aos baroreceptores, a sua ligação também é via nervo vago com o trato solitário. E você tem os corpúsculos carotídeos, também na bifurcação da carótida, próximo aos seios carotídeos. Corpúsculos carotídeos, tá? O que que os ativa? É nervo de Hering e glossofaríngeo. Mesma coisa que o baroreceptor, que os seios carotídeos. Seios carotídeos. Mesmo que os seios carotídeos. Mesma inervação. Assim, tá a vida, né? Então, se a pressão arterial ela diminui a metade da sistólica, menos 60 milímetros de mercúrio, eu tenho ativação dos corpúsculos aórticos e corpúsculos carotídeos. O que que vai acontecer? Eu tenho uma baixa oxigenação nessa pressão muito baixa da sistólica. Sistólica, né? Era para ser 120, passa para 60, né? Um aumento no CO2 no sangue, porque o CO2, a célula não sabe que a pressão está baixa, continua produzindo CO2. Esse CO2 vai para o sangue, mas ele não é liberado da região. Aumenta o CO2 e aumenta o hidrogênio, nosso organismo produz ácido. Então, esses três estímulos estimulam os corpúsculos aórticos e corpúsculos carotídeos. Principalmente, eu botei o O2 em negrito, porque o principal estímulo é a baixa de oxigenação, uma hipóxia, uma baixa pressão parcial de oxigênio no sangue, baixa pressão parcial de oxigênio no sangue, tá? Hipóxia, né? Bom, resultado, eu tenho uma inibição do trato solitário. Como a pressão está muito baixa, anula o trato solitário. Anulando o trato solitário, eu anulo o parassimpático e o simpático fica livre, leve e solto para sua estimulação. Então, o trato solitário que ele faz inibição do simpático, ele deixando de atuar, o trato solitário está anulado, o simpático fica, digamos grosseiramente falando, livre, leve e solto para fazer a estimulação da pressão arterial. Então, naquele desenho, aquele cheio de setinhas ali, aquele pontas, eu tenho, estimula fortemente a pressão arterial. Simpático, se não tem inibição, ele estimula fortemente a pressão arterial. Porque lembre, ela está muito baixa. Eu tenho que elevar fortemente para que haja a adequada oxigenação do organismo. Isso é aqui no receptor periférico. Periférico. Está fora do sistema nervoso central. Essa periferia, porque fora do sistema nervoso central. Então, o que acontece, ó? Aqui você tem o quimiorreceptor periférico, é um esquema. Vocês têm aquela célula quadrada no meio da figura, é chamada célula glômica 1, glomus, quer dizer novelo, por isso glomérulo, novelo, né? Glomus,
célula glômica número 1, que é o receptor A, baixa de oxigênio, aumento de CO2 e aumento de hidrogênio no sangue. No sangue ela capta isso e depois vai para o intersticial. E a célula glômica 2, tipo 2, ela dá sustentação a esse tecido. Se fala assim que os corpúsculos, o aórtico e os carotídeos são os tecidos mais ligados de sangue arterial que existem. São os tecidos mais ligados de sangue arterial que existem, em proporção aos demais tecidos. Porque tem que receber bastante sangue arterial, tem que receber banho de sangue arterial, para ter ideia do que está acontecendo em termos de oxigenação desse tecido. O2, CO2 e hidrogênio. O2, CO2 e íon hidrogênio, que não é gás, né? E hidrogênio não é gás. Tá? Bom, esse é o periférico. Então, o principal estímulo é a falta de oxigênio. O central se encontra dentro do sistema nervoso central. Então, olha que interessante. Vocês têm ali, bem à direita, um vaso sanguíneo, capilar, sim? E ali, do lado do capilar, à esquerda desse capilar, você tem ali o hidrogênio, tem a chamada barreira hematoencefálica, barreira hematoencefálica, que seleciona as substâncias que vão entrar no líquido cefalorraquidiano. Está mostrado bem embaixo daquela coluna em azul, líquido cefalorraquidiano, que é o líquido que banha o sistema nervoso central. Então, notem, o íon hidrogênio, por ser íon, ele não tem transportador na barreira hematoencefálica e o hidrogênio não entra. O hidrogênio está presente no sangue, ele não entra na barreira hematoencefálica. Ele é uma substância polar, com carga, não atravessa a membrana lipídica, precisa de um transportador. Não existe na barreira hematoencefálica, então evita uma acidose do líquido cefalorraquidiano. Porém, todavia, contudo, o CO2, como ele é muito lipossolúvel, ele é 20 vezes mais lipossolúvel, ou difusível, que o oxigênio, por causa daquele carbono do CO2, ele entra com facilidade, o CO2 que vem do sangue, ele entra com facilidade no líquido cefalorraquidiano. Ele se une com a água e através da C anidrase carbônica, sim, forma ácido carbônico, H2SO3, que se dissocia. H2SO3, ele se dissocia em hidrogênio e íon bicarbonato. Hidrogênio e íon bicarbonato. Olha que interessante. Bicarbonato é alcalino. Bicarbonato é alcalino. E, de certa maneira, ele neutraliza a acidez dada pelo CO2. CO2 é um ácido volátil. Então, a presença de um bicarbonato neutraliza a acidez do CO2. E esse hidrogênio, ele vai até a área quimio-receptora sensível e ativa esse quimio-receptor central e ativa o centro respiratório. Sim? E atua sobre o trato solitário, inibindo o trato solitário. Então, no caso do quimio-receptor central, é o íon hidrogênio, que ativa esse centro respiratório. Sim? Aumenta a respiração e atua sobre a inibição do trato solitário, e o hidrogênio. No periférico é o baixo de oxigênio, e no central é o hidrogênio que veio lá da união do CO2 com a água. Tá? Já que o hidrogênio em si ele não é uma ação indireta, porque o hidrogênio não vai passar para o líquido cefalorraquidiano, a barreira hematoencefálica não permite, não tem transportador para o hidrogênio, mas o CO2 sim, ele entra, se une com a água, porque lá tem anidrase carbônica, e aí dissocia. Hidrogênio e bicarbonato, hidrogênio, então, faz a ativação dessa área sensível, tá? Já estamos chegando finalmente. Olha que interessante, ó. Professor Beloy, então, quando tu abre o tórax, tu tem que fazer uma ventilação mecânica, porque a pressão atmosférica colaba o pulmão. Então, como a traqueia está canulada, né, quando tu fazia o que? Tu abre o tórax para mostrar o coração, entre outras coisas, e atuar sobre o coração na aula prática. Sim, tu abre o tórax, ventilação mecânica, infla o pulmão e ele volta a se colaborar. Infla o pulmão. A função dele é mandar de tempos em tempos ar para o pulmão. O que faz o professor Beloy? Ele desliga lá em cima. A máquina de ventilação foi desligada. As células não sabem que a máquina não está funcionando, que não tem mais oxigenação. Tem acúmulo de CO2 na corrente sanguínea e ativa os quimioceptores, tanto centrais como periféricos. CO2 também, o aumento do CO2 também segundo os periféricos. Qual é o resultado? Vai aumentar brutalmente a pressão arterial. Por quê? Não há queda na pressão arterial durante a elevação da PA. Por quê? Lembrando que o trato solitário fica inibido, e se ele inibe, ele não ativa o parasimpático. Então, não tem aquela queda que existe quando tem o baroreceptor. Sim? O baroreceptor tem aquela compensação do parasimpático. Nessa ativação dos quimioceptores periféricos, o organismo não se pode dar ao luxo de ativar o parasimpático, porque a pressão está muito baixa, tem que elevar essa pressão arterial, senão o bicho vai morrer.
Tá bem? Então, o parasimpático deixa de ser ativado porque o trato solitário está anulado. Isso quem faz são os quimiosceptores periféricos. E o central anula o trato solitário. O parasimpático também está anulado e a pressão, o simpático fica livre, leve e solto para aumentar a pressão arterial. Não tem aquela queda intermitente, porque o sistema exige que haja uma elevação fortemente dessa pressão arterial, uma elevação forte da pressão arterial, senão eu vou ter óbito, tá? Não tem aquela queda. Então, a pressão está aumentando fortemente, subindo barbaramente, mas não tem aquela queda, tá bem? Interessante, né? A evolução faz com que o bicho faça o mais possível para se manter vivo, né? Por último, resposta isquêmica do sistema nervoso central. Isquemia é uma insuficiência ou falta de sangue arterial. Olha que interessante. Está em cima daquela frase. Quando a pressão arterial cai abaixo de 30 milímetros de mercúrio, como consequência da perda de sangue, uma hemorragia, por exemplo, ou um choque anafilático, pode ser, uma brutal vasodilatação, a isquemia cerebral ativa o sistema simpático adrenal. Então, o que acontece naquele retângulo de fundo amarelo? Resultado, uma pronunciada vasoconstrição e aumento da contratilidade de miocárdio. Então, tem uma vasoconstrição fortíssima e um aumento da pressão arterial, aumento da força de contratilidade da frequência arterial para aumentar a pressão arterial. Bom, na primeira setinha em cima, a pressão sobe a 250 milímetros de mercúrio por até 10 minutos. Se não reverter, eu vou ter o sistema entra em falência e eu tenho óbito. Se não reverter isso, o sistema aguenta, se mantém por até 10 minutos, mas depois, se o sistema não consegue reverter ou retornar ao normal, eu vou ter óbito do sujeito. Tá? Então, é a última barreira para evitar que haja morte do bicho ou da pessoa, do ser vivo. Tá bem? Resposta clínica no sistema nervoso central. Então, a pressão cai, queda, cai brutalmente. Então, notem, a falta de sangue ou de oxigenação do cérebro desencadeia uma fortíssima estimulação simpática. A falta de sangue arterial ou de oxigenação cerebral forte, uma forte falta, uma queda brutal, desencadeia uma fortíssima estimulação simpática. Uma fortíssima despolarização do simpático. E a pressão vai lá para cima, por até 10 minutos. Depois, tem menos de valência. Esse gráfico, tirado do Guyton, um gráfico muito inteligente, ele mostra ao longo do tempo, na abscissa, na linha horizontal, segundos, minutos, horas e dias, os vários sistemas de regulação da pressão arterial ao longo desse tempo, para manter a pressão o mais adequada possível. Tá? Note que o baroreceptor, quimiosceptores e a resposta isquêmica, elas duram só alguns minutos. Depois de horas, não, máximo meia hora, depois cai em falência. Não tem como se manter, digamos, continuando a pressão baixa. Sim? Ele pode durar por até 30 minutos. Depois, horas e dias, é o sistema nervoso, o sistema renal que entra em ação para manter essa pressão de modo adequado. Tá? Bueno. Eu sei que essa aula é bastante complexa, mas é muito, muito interessante. Muito, muito interessante. Alguma pergunta, pessoal? Tranquilo? Bom, eu vou parar a gravação. Opa, desculpa, eu fiz uma bobagem aqui. Só um pouquinho para a gravação.